Paixão voraz, devorando o seu coração. DJ Maicon, Maicon. Três dias que você não me liga. O que é que está acontecendo com a gente? O meu pai descobriu que eu me entreguei pra você e me bateu. Já não sei o que fazer. Eu não quero saber, vou te levar pra mim. Ele tá muito bravo, não inventa de aparecer eu aqui. Vou falar pra ele que vou casar com você. Pode marcar o dia que eu fujo com você. Pra mim.